super grasso. Se te perguntarem o que você é hoje, o que que você diz? É, então, interessante. Hoje eu até separei, me dei conta de um poema que escrevi em 1992, justamente quando eu deixei a Força Aérea Brasileira e o CTA, né? E lá estava ser e buscar, né? Eu acho que é um buscador mesmo, né? Eu acho que é um buscador. Buscador de verdades, verdadeiras, de conhecimento, de oportunidades, de ajudar outras pessoas, tanto as físicas como jurídicas, a evoluir e se desenvolverem de uma forma virtuosa, profícua, né? Você se deparou com esse poema hoje? Me deparei, nada, como nada acontece por acaso. Que bom. Aliás, é justamente por isso que a gente está aqui, né? Exatamente. Por causa de um vídeo que Isso. foi publicado da dona Mary Bassi. Sim. Você assistiu esse vídeo e entrou em contato comigo. Isso. E a sua energia já saltou ali dos seus textos ali do WhatsApp. Que bom. E aí me deu vontade de conversar com você. Que bom, fico muito feliz com essa oportunidade, verdade. Foi assim. E por que que nós estamos fazendo esse vídeo aqui? Porque nós, Adriana que está aqui comigo, né? Sim. Vamos chamar um pouquinho Isso. Adriana. Adriana, que também foi uma moradora do CTA, que é Sim. Centro Técnico Aeroespacial. Hoje é Centro Técnico Espacial, né? Já de Antes algum era. tempo. Começou inicialmente, em 1950, como Centro Técnico de Aeronáutica, né? Então, justamente, o motivo de você ter vivido no CTA naquela época foi porque você cursou o ITA, é isso? Então, eu vim para São José dos Campos no início, aliás, eu e toda a minha turma estamos comemorando meio século de chegada a São José dos O Campos e quê? início da graduação no ITA. Meio século? 50 anos, no próximo dia 6 Uau! de março será completada esse meio século com a aula inaugural do ITA na época. Quem que deu aula inaugural para vocês? Nossa, boa pergunta, Você não não lembro. lembra? Essa altura do campeonato, né, eu era muito bom de memória. A memória, com o tempo, vai perdendo alguns vínculos. Outros a gente lembra de muitos detalhes, né? Pois é, e a data, você falou que vai completar 50 anos, então foi em 1072, então? 72. 1972 que você chegou. A aula inaugural, foi interessante, porque tive esse privilégio também já chegar nas asas, e foi a primeira vez que eu voei de avião, né? Nas Ah, é? asas de um C-47 da Força Aérea Brasileira, do Correio Aéreo Nacional, Vindo do Rio para do Rio São de Janeiro, do Paulo? Santos Dumont, né? Direto para o aeroporto de São José dos Campos. E já foi com emoção, viu? É. Parece até aquelas coisas das Muita dunas. turbulência. Das dunas lá É, do no Natal, lá do Rio Grande do Natal, Norte. é que o avião correu na pista, né, na decolagem, e aí já acusou pane em um dos motores. Então a gente voltou, nós voltamos, né, para a estação de passageiros do Santos Dumont, que naquela época era bem menor do que é hoje, e ficamos aguardando ali umas 2 horas para reparar o motor e depois, né, com fé e coragem, viemos e viemos e viemos bem. Chegamos aqui a São José dos Campos. Então, Kleber, um dos motivos também da minha curiosidade em relação a você é porque você começou essa carreira de engenheiro, né? Sim. E hoje você já é alguma coisa diferente. É verdade, né? Então, isso me desperta muita curiosidade. Como que um engenheiro migra para uma área que do autoconhecimento, né? Da busca de si mesmo? Como é que é isso? Então, é assim, né? De novo, nada acontece por acaso. Eu sempre fui assim interessado, curioso por diferentes conhecimentos, né? Eu soube do ITA e vim para o ITA, né? E tomei uma decisão de fazer isso quando tinha 11 anos de idade. 11. Que um dos meus primos, né, sobrinho da minha mãe, entrou no ITA, que foi aquele alvoroço na família. Eu perguntei à minha mãe: o que está acontecendo? Não, não, seu primo passou para o ITA, o Zé Roberto passou para o ITA, não sei o que lá. Lá vai ter tudo, melhor escola de engenharia, tem isso, tem ele, né? Eu também quero. Ela falou: é para lá que eu vou então, esse é meu lugar. 8 anos depois eu estava lá dentro, né? Esse foi o maior objetivo assim que eu alcancei na minha vida. É impressionante, né? Essa coisa do querer, de ser determinado, então isso tem a ver comigo também, né? Essa coisa do pioneiro, né? Sempre fui convidado sempre para projetos pioneiros, né? Você vê o caso do AMX também, né? Começou o AMX, né? Na Itália,
1981. Mas voltando, então, assim, eu sempre tive interesse por diferentes assuntos e conhecimentos, né? Tanto é que no próprio ITA eu fiz, cursei algumas cadeiras fora, extras, né? Fora do currículo normal. Por exemplo, está no meu histórico escolar da graduação do ITA um semestre de introdução à psicologia e psicanálise dentro do ITA. Peraí, tá lá. Isso é tinha isso? No ITA? Sim, senhor. À disposição de vocês? Então, uau. Então lembrando que o ITA veio, né, do conceito do Instituto de Tecnologia de Massachusetts. E lá tinha o tal de Humanities, Humanidades. Uhum, né? Eu lembro, Departamento de Humanidades. Você lembrou, então? Tinha também, né? Estudo de Lógica, Filosofia, e assim vai. Então, nesse âmbito, né, é que você a gente percebeu que com o tempo o ITA foi perdendo a força de Humanidades, se concentrando muito mais na parte científica e tecnológica, mas eu ainda peguei isso e, inclusive, agora o ITA está resgatando isso, né? É mesmo? Fazendo legal, um trabalho transversal. Que barato. Que é de coisa de uns 2 anos para cá, que eu reputo como de fundamental importância e relevância, principalmente nos dias de hoje, né? Onde, claro que o especialista tem um lugar, né? Mas hoje se busca muito mais profissionais com uma competência mais ampla, né? Mais multidisciplinar. Isso é fato. Que legal. Tá? Ô, Kleber, eu queria uma questão que acho que muita gente acha que para entrar no ITA a pessoa precisa ser gênio. Sim. Dá para ser de outro jeito também? Então, uma das coisas que eu reflito desde lá daquela época, eu acho engraçado porque daquela época eu me lembro do meu trote, né? O meu trote foi 45 dias de trote, né? De trote, 12 testes psicotécnicos, tá? E um deles era para medir o QI. Peraí, quem fazia esses testes psicotécnicos? Um psicólogo do ITA, um profissional do ITA. Isso fazia parte do trote? Não. Não, é que no tal dos 45 dias, junto com o trote, tinha aula normal, tinha e tinha a aplicação desses testes. Tinha uma espécie de mutirão. A gente que chega de fora... Para que se destinava esses testes? Para quê? Ah, então, para medir o perfil do aluno que tá entrando na escola. Inclusive, mas o que... era a própria escola que aplicava. Ah, fazia parte... Hoje eu não sei. Fazia parte do procedimento normal. Ah, e aí tem um fato... tem um fato que tem a ver com a sua pergunta, né, original. Né? O nome do psicólogo é Benedito, né? O moreno e tal. Aí ele me chamou lá para mostrar o resultado, né? E conversar comigo, fazer a devolutiva, que é normal. Aí ele falou, pois é, eu vi aqui os seus resultados, e eu acho que o curso de ITA não é para você, né? Aí eu falei assim, eu vim aqui para estudar e me formar no ITA e ponto. Ele encerrou a devolutiva aí. Aí falou, então tá bom, pode ir embora. Que legal. É, entendeu? Você deu a resposta certa, então, né? Não, ele não teve dúvida, ele encerrou a devolutiva aí e falou, não, pode ir embora, vai embora. Pode ir. Mas ele mostrou o resultado, né, praticamente lá. E aí tem essa coisa do diferencial, né? Medida tem uma medida, né, entre várias coisas, porque tinha os instrumentos para fazer isso, né? Então, na época, a informação que ele me passou é que o meu QI na época era 120, entendeu? Mas eu sabia de um do colega meu de turma, o Francisco Antônio Belo, se formou em 76, o QI dele era 145, isso que eu lembro de memória. Então, o que é que eu percebo, né? Tem sim um filtro, uma espécie de recorte padrão, né? Uhum. Então, esse negócio, seguramente, esse jeito de ser do ITA, ele funciona e é efetivo. Quer dizer, ele faz um corte mesmo, né? No universo e traz pessoas com um certo perfil. Claro que tem as suas diferenças, as suas individualidades, né? Isso, ok. Mas existem traços que a gente percebe de padrões, de comunalidade, né? A gente percebe, tanto é que as pessoas falam assim, ah, você deve ser aluno do ITA, pelo jeitão. Pelo jeitão. Entendeu? É verdade. Não é? Vocês, muita gente que conversa aqui, já trabalhou na Embraer com vários profissionais oriundos do ITA, fala, não, a gente já sabe, tem um jeito de... É um jeito, né? Tem um certo jeito. Você também reconhece esse jeito? Também. Também. A gente reconhece. Então, eu era amigo de alguns, mas eles não tinham muito esse jeito. Então. Eu era amigo dos que não tinham muito esse jeito. Então.
O Kleber, a gente falou do trote, né? Isso. Eu me lembro muito daquela coisa, daquele desfile dos alunos segurando uma vela. Ah, sim, O que que era aquilo? Então, aquilo faz parte dessa que para mim foi para mim foi a vivência assim mais efetiva de transferência, né, e adaptação de cultura. Para mim aquilo é muito poderoso. E ali era o ritual da cova do profeta. Isso é. Então aquilo é um ritual E interessante. qual a importância Eu hoje? lembro muito disso. Eu lembro dos lençóis passando, Então, desfilavam pelas residências. aquilo, seguramente, eu olhando, e depois de tanta coisa que eu já estudei, né, obviamente é algo muito simbólico. Inclusive, mesmo olhando para aquilo hoje, é algo que não está num. Claro que tem a manifestação física, mas é algo simbólico, é algo metafísico, que eu não sei qual é a origem de fato, mas é Sim. algo simbólico. Quem sabe alguém assistindo o vídeo possa comentar aí se Isso, sabe da origem disso. isso, sem dúvida. Mas eu escutei de alguns alunos que vocês eram levados para um campo aberto Isso. e largados ali de noite, sem saber o caminho de É, volta. então, faz parte, Era um né? rito de iniciação mesmo, então. Então, você já está chegando perto, então. Mas que faz parte mesmo, isso aí é assim. Eu tive excelentes escolas, mestres, professores na vida toda. Eu sinto isso como e percebo isso como um privilégio. Desde da professora, que eu tive que esperar um ano, completar 7 anos para entrar no famoso primário, porque não podia entrar, né? Se não tivesse 7 anos. É porque você nasceu em outubro, Setembro, setembro, ainda então. então aí era uma senhora aposentada de uma segunda vila de casa vizinha, né, a dona Virgínia, que me ensinou, né, a matemática e o português, né. Mas eu estive sempre, e para mim todas as escolas foram excelentes, mas tem duas escolas que são muito parrudas assim em termos de aprendizado, tanto pessoal como profissional, e de oportunidades, que é a Força Aérea Brasileira e a Embraer. E eu somando as duas, né, dá quase 20 anos de Força Aérea, contando com a graduação no ITA, né, até 1992, quando eu saí da Força Aérea, e 12 anos de Embraer. Né, então a gente está falando aí de praticamente 32 anos nesse contexto. E eu brinco com os amigos e eles falam muito. E aí tem a ver com esse ritual, né, de iniciação, né, que a gente é treinado de fato e desenvolvido para assim, vai lá e resolve a questão e traga o resultado. A coisa militar é o lado Né? É mais do militar, que é isso. mais do que É isso. mais do que isso. Hoje eu já sei, é porque isso tinha lembrar. Não tem blá blá blá, não tem narrativas, é algo muito efetivo. Né? E isso está nessa cultura, está na questão da consciência, da disciplina consciente, né? Está na. De ser responsável pelo si mesmo, pelos seus votos, seus atos, e que conversa muito bem com a filosofia estoica, né? Não é à toa que um dos grandes que eu, admiradores meus é que eu tenho, né? Que foi um grande estadista, né? O imperador Marco Aurélio. Bom, Não é depois pouca nós vamos coisa. entrar para o lado. Bom, eu estou curioso com aquela criança de 11 anos, né, Isso. que quis entrar no ITA porque viu o primo, né, Isso, sendo. exatamente. Então, antes de você entrar, você tinha alguma ideia do que você ia passar lá dentro? Não. Como que Não, era? Não tinha, né? não, não. Essa impressão que eu tenho de todo mundo que faz vestibular vai entrar. Não dá, né? Então, essa coisa do lidar de um jeito, eu vou dizer natural, mas é uma coisa, acho que, de alma mesmo, né? Sei. Do desconhecido, entendeu? Você sentia Se atração e sabia que era lá que você tinha que ir. lançar por. É assim. É Se você assim. perguntar, então é algo intuitivo, muito Intuitivo. intuitivo, entendeu? Que legal. Então, antes da gente começar a entrevista, eu perguntei do seu sobrenome, Grasso, né? Isso. E você falou alguma coisa, uma resposta tinha a ver com o que você está fazendo hoje, né? Porque você falou da constelação familiar. Ah, sim, que eu fiz para mim. Isso. Uma delas, né? Já fiz várias. Sim. Aí essa foi interessante porque qual é o tema que eu fui tratar? Né? Porque sempre a gente precisa ter um tema a ser trabalhado numa constelação. Né? Sim. Você não quer explicar o que é constelação antes?
rapidamente. Boa ideia. A pessoa não sabe, né? Nossa, é verdade. Nossa, agora... Nós estamos mergulhando, mas o povo não sabe. É, agora é entrar muito na metafísica, muito rápido. Então, é um processo terapêutico, né? Que foi criado por Bert Hellinger, que faleceu recentemente, né? E ele começou a aplicar esse método, que na verdade é uma metodologia, um conjunto de métodos. E, então, é um processo terapêutico. Não tem, obviamente, nenhum vínculo religioso, mas seguramente trabalha com conhecimentos profundos que interagem com a mente, com o corpo, com o coração, né? Com aquilo que a gente chama a memória mesmo, que o Freud falava da memória, o inconsciente individual, né? E o Jung, que trouxe o inconsciente coletivo. Então, juntando Jung e Freud, o Bert soma isso tudo, mais tudo. Então, é um conjunto de saberes que, aplicado, funciona. Eu já passei... Gente sabe que funciona, porque a gente já passou por isso. Mais de 12 anos conhecendo constelação, eu já participei, contando as que eu fiz, né, para mim e para pessoas da família, filhos, enteados, a minha segunda esposa e tudo mais, deu mais de 100. Então, eu desviei do assunto, né? Voltamos. Você estava falando do seu sobrenome, do Graça. Seu bisavô Graça, né? Você quer contar a história, como é que você entrou em contato com esse bisavô aí? Ah, sim. Foi por isso que a constelação apareceu. É, isso. A constelação é uma das formas de a gente ter esse tipo de acesso, né? A nossa história, né? A memória do nosso sistema familiar, né? E eu estava querendo colocar a questão da minha prosperidade. Como é que é isso? Quer dizer, como é que eu acho o meu caminho de prosperidade? Na verdade, era essa a pergunta. Uhum. Né? E esse profissional, ele faz um trabalho preliminar, uma espécie de questionário que a gente preenche. E isso o ajuda a orientar melhor o processo da constelação. E aí foi feito, então, eu participei em vários, feito com um grupo de pessoas que são representantes de outras pessoas, ou aspectos ou coisas, não importa, mas feito em grupo com pessoas. E ele primeiro colocou um representante para mim e um representante para minha mãe. Né? E num segundo movimento colocou um representante para o meu avô materno. Né, que justamente faleceu cedo, minha avó materna ficou viúva muito cedo com 5 filhos. A minha mãe era a segunda na ordem. Né? A ordem também é importante dos filhos, primeiro, segundo, terceiro, cada um com o seu lugar. E isso precisa ser devidamente respeitado. Então, quando colocou o representante para ser o representante do meu avô, ele começou a sentir, né, uma emoção muito grande, né, do que estava acontecendo ali naquele campo sistêmico, e disse, eu preciso falar algo. E aí o constelador, que é o que organiza, que conduz esse processo terapêutico, pediu então que eu entrasse no campo, né, que não é usual, né, às vezes a gente coloca ou não, a própria pessoa que traz a questão a ser trabalhada. Mas depende do trabalho e do processo, do tipo de trabalho também do constelador. Mas ele pediu que eu fizesse um contato visual, olho no olho, com esse representante. E esse representante falou alguma frase que me arrepia até hoje, né? Porque veio com muita emoção. E olhou para mim nos meus olhos e falou, você saiu melhor do que a encomenda. Essa foi a frase dele. Ó, fico arrepiado. E aí o constelador falou, o seu problema não está aqui, está em outro lado. Aí, né, colocou representantes para os pais dele, e assim foi, desdobrando, né, pais e mães na sequência, que é uma das formas de trabalhar a constelação, até que nós chegamos à família de origem, que saiu da Itália, no primeiro grupo de imigração para o Brasil, na segunda metade do século XIX, né, quando começou a grande imigração italiana para o mundo, né? Porque existia uma ordem do Estado italiano à época de que 300 mil italianos teriam que migrar, né? Que ir embora, porque senão ia morrer muita gente de fome. Então, esse meu bisavô materno veio, né?
E na constelação deu para perceber que era alguma coisa que ele tinha tomado uma decisão muito sem nenhum afeto, sem nenhuma emoção. Foi muito de vai e faz, precisa fazer. E a gente percebeu que houve de fato uma ruptura que o Bert Helling traz, né? A questão do amor interrompido, né? Aquela família que tinha um vínculo, um amor àquela terra, aquelas pessoas e tudo o mais, rompeu aquilo e veio para o Brasil, né? Eu que participei em outras constelações, inclusive com migrações da Itália, de Portugal, de Japão, é muito parecido, é, né? Essa dinâmica. Tanto é que a gente percebe que o processo de migração tem muita força. Não é à toa de que quando o imigrante chega na terra, a grande maioria, né, vem e faz coisa, realiza. Sim. Porque existe uma força de migração e nos campos sistêmicos aparece. Mostram isso claramente, né, e a gente viu isso lá também. Então, mas uma curiosidade, se você quiser responder, não responde. Responde. Você conseguiu resolver essa questão da prosperidade? Onde que estava isso? Então, o meu entendimento, porque a constelação é assim, não é que você vai ter uma resposta matemática, né? Ó, o resultado é 2. Não, mas você saiu satisfeito. É, não, claro, porque é. O que é? Para mim ficou óbvio que houve uma mão interrompida. Eu precisava resgatar na minha consciência isso que foi, e acolher isso no meu coração. Pronto. Tá, mas não pedia nenhuma atitude prática além de... Não necessariamente. Do que eu sei, às vezes demanda, né? É. Conversar com alguém, resgatar com alguém, mas é muito caso a caso, né? Cada caso é um caso, cada constelação, cada questão que se... Às vezes a mesma pessoa, eu já fiz várias, coloca uma questão, né, se desdobra em determinada forma. Né? E esse desdobramento pode ser a partir do dia seguinte ou do mesmo dia. Sim. Ou dura, né, ao longo de 2 anos ou 3 anos. Você a gente percebe, insights, percebe o resultado. Isso é muito concreto, então. Muito perceptível. Vamos voltar lá para o Ita, então? Vamos. Então, você chegou no Ita, recebeu aquele trote. Como é que foi o seu aprendizado, assim, você... Foi natural você receber aquelas aulas e se sentiu à altura daquilo? Como é que foi? Ah, sim. É, então, a questão das aulas foi... Para mim foi o de menos, né? Porque eu tive o privilégio de participar de uma turma IMITA lá no Rio. Então eu já vim muito treinado, né? O que é IMITA? Eram cursos que tem até hoje, por exemplo. Hoje no Brasil o campeão é o Ceará, né? Ceará tem hoje um know-how de preparar jovens para o ITA e para o IME. É assim, hoje é impressionante. Eles desenvolveram um know-how, aprenderam bem, uhum, e replicaram, né? A receita. Né? Tá. Então, por exemplo, como eu sempre gostei de matemática, desde garoto, eu não entendia porque os colegas meus tinham dificuldade de matemática. Para mim, matemática sempre foi brincar com números. Né? Então, quando eu vim para o ITA, né? Eu tinha passado por essa turma aí, só de professores de matemática nessa turma do cursinho lá no Rio, acho que eu tinha uns 6 professores, só para matemática. É? Caramba! Então a gente vem, como a turma da FAB fala, com a faca na boca. Uau! Então, para mim, a matemática foi um passeio, foi quase uma revisão. Uhum. Os maiores desafios foram, claro, foram física e química. Até porque tem uma parte... eu diria muito boa do ITA, que é a aplicabilidade, né? Os laboratórios. É algo aprender fazendo, né? Então, e aquela coisa que eu me lembro, você deu um nome aí, nas provas parece que pode haver consulta. Não, é a disciplina consciente. Isso, disciplina consciente. O que é isso? Porque isso é um diferencial em relação a outras escolas, qualquer, né? Em qualquer, do que eu sei, em qualquer lugar no mundo. Ah, então, de onde que vem isso e como que funciona isso, Alex? Então... o professor Cecchini falou, acho que foi o professor Cecchini falou, né? Isso está registrado, ele falou nome e sobrenome, o reitor que falou com o representante do CAGE, né? Uhum. Do Centro Acadêmico Santos Dumont, dizendo, ó, vocês é que vão cuidar da disciplina, da questão da cola e do comportamento dos alunos, isso vai ser com vocês. Então, o que eu entendo ao ouvir essa fala do... E que para mim foi fantástico o trabalho seu, né, com o professor Cecchini. E o professor Cecchini, eu tive aula dele, né, sobre o processo de refino de petróleo.
Mas ele fala ali de uma sabedoria, é alguém de uma autoridade. Aquela autoridade que fala de forma tranquila, conta história, muita segurança, propriedade. E aquilo tem muito conteúdo, ficou fantástico aquele material. E ali ele explica isso, né? Houve uma passagem de poder. Sim, mas eu quero saber do ponto de vista do aluno, como é que ser, porque ele é o professor, né? Não, tudo bem, mas então, por isso que eu falei, faz parte dessa passagem de cultura. A gente recebe isso. Primeiro ficou para mim, a minha experiência pessoal. Durante os 45 dias de trote, entre várias coisas, que para mim isso é óbvio. Agora, eu já tinha isso desde guri, né? Porque eu estudei escola pública no Rio, né? Naquela época, né, o elementar lá, o básico, fundamental, primário, ginásio, colegial, ginásio e colegial. Tudo, tudo do público, né? E como eu era primeiro, segundo aluno na pior dessa hipótese, né? Não tinha esse negócio de cola, né? Então, desde cedo, para mim, isso era óbvio, entendeu? Até hoje, entendeu? Essa coisa de vai lá e resolve o problema, é autonomia. Para mim, é uma coisa muito natural. Tá na minha índole, né? No meu caráter. Tem um jeito, né? De funcionar. Então, não estranhei isso. Para mim, eu absorvi essa cultura, essa filosofia de ser, de atuar no mundo de uma maneira muito tranquila. Então, e aí, estando no ITA, você tinha que fazer escolhas, né? Do que você ia seguir, eletrônica, aeronáutica, então, não tem isso? Quais eram as escolhas? Então, na época da minha turma, as escolhas eram... E a mais procurada na época era a engenharia eletrônica, a engenharia... A aeronáutica era a segunda, a terceira, mecânica aeronáutica, né, que é aplicada mecânica aos aviões, né, e a parte de infraestrutura aeronáutica, a parte de transporte aéreo, projeto de aeroportos, né, manutenção e tudo mais, isso da época. Mas eu, como diria a vovó, já vim de cabeça feita. Meu pai tinha vários predicados naturais. Então, sabia tocar violão, não sei como ele aprendeu, cantava muito bem, né? Ele era daquele tempo que ia lá, né, com a turma da Lapa do Rio. Olha! Né? Se você falava dos grandes nomes daquela época, ele conhecia, assim, de tomar cerveja em bar, de tocar violão junto, né? Dava de Oliveira, aquela turma toda lá. Aquela turma toda, ele falava assim, entendeu? Então, ele era dessa época. E ele tocava e cantava em casa também, não? Então, também em casa. E o que tenho na minha memória, fiz um trabalho até com meus amigos ontem, dois também ex-Embraer, assim, de lembrar ele cantando, né? Eu e meu irmão adormecer canções de Niná, ou contando histórias. Né? Fábulas, né? Então foi, aprendi com ele tudo isso daí. Que legal. Tá? Mas ele sabia desenhar muito bem, né? Tanto com a mão lápis colorido, com preto, nanquim, isso dele. Aprendeu a montar, né? Rádio a válvula, amplificador a válvula, a partir de daqueles esquemas que vinham naquela época dos Estados Unidos, né? Não era aquela escola universal, não. Não, né? Ele aprendeu tudo. Ele mesmo. Revista, tinha revista. Tinha esquemas. Tinha os que kits. Vendia na banca. Ah, era. Você comprava, você via o esquema, tinha lá. Uhum. Ele seguia aquilo e montava. Aí os outros começaram a pedir para ele fazer, montar rádio para os outros e tal, para botar em festa. Ele sabia tudo, né? Mas qual era o trabalho dele, a profissão? Então, ele trabalhou num departamento da época que era, que lá ainda era, quando era garoto, ainda era capital, né? Era federal lá, capital do Brasil, Rio de Janeiro. Ah, é. Lembra? É. Então ele trabalhava no setor de transporte, na parte de manutenção de veículos. Eu lembro, eu ainda peguei o... Algum órgão federal lá. É, eu ainda peguei o o lixeiro puxador de carroça, né? Ainda peguei, depois é que veio o veículo, né? Ah, é? Então, peraí, era um ser humano? Cavalo. Ah, era um cavalo. Carroça com dois cavalos que recolhia o lixo. Você, né, viu isso lá no Rio? Garoto, em Jacarepaguá.
antes de entrar os caminhões. E aí, não tinha saco plástico? Era latões, não eram os latões? Era latões era que viravam. Então, latão que virava na direto, calça. Isso. É, quase como era fazer aquela coisa dos porcos, então. Era isso mesmo. Virava na carroça direto ou tinha os latões na carroça? Não, virava na carroça. A carroça era um carroção daquele de madeira mesmo. E todo mundo virava seus lixos. Né? Ele pegava, né? Eles eram em dois, pegavam os latões de lixo das casas, né? Ficavam na frente das casas e levavam e jogavam os dejetos dentro da carroça. Que legal, ó. Então ele chegou a ser mestre, né? Quer dizer, como se fosse chefe de um departamento de manutenção desses veículos, né? Uhum. Tanto é que eu lembro de que ele falava de um amigo dele, de um negro muito forte, grandão, enorme, falou, o cara era um gigante. Ele era capaz de pegar, transportava de uma área para outra da oficina de manutenção um motor na mão. Nossa. Ele falou, esse cara ele é um monstro. Chamava ele de baleia, né? Baleia, você vai morrer com esse negócio aí. Uhum. Né? Então esse foi o último trabalho dele. Então, a gente estava falando da sua escolha dentro então, do Ita, então, né? Já tem essa influência que vem do meu pai, né? Aliás, muita coisa veio do meu pai, né? Essa parte mais da eletrônica, essa parte da artística, né? Espiritual, essas três coisas. Espiritual, né? Valor. Que jeito espiritual? Então, ele sempre pela foi... atitude da vida, assim, ou por ele seguir alguma coisa? Não, ele sempre foi interessado em conhecer coisas diferentes. Então, desde garoto eu fui, né? Então, tem essa coisa de o berço natural ser católico, apostólico romano, mas é só o berço, né? Depois aí vai para o cristianismo, aí depois vai para a versão, né, espírita, kardecista, vai para a Umbanda, vai candomblé, aí você vai fazendo as miscigenações, né, culturais que tem de fato no Brasil. E a mãe? Nisso, na sua educação, que você então, falou aí, né? Então, com a mãe aprendi, acho que aprendi muito, foi a resiliência. Capacidade de lidar, ela foi a que me ensinou assim, se vira com o que tem. Dona de casa, ela ou tinha... Dona de casa. E ela me ensinou a me virar com o que tem. E ser resiliente, e era um tanque de guerra. Difícil vê-la chorar, só a vi, acho que em duas oportunidades. Olha. Era um tanque de guerra. Porque então, quando o pai morreu, ela era pequenininha, tinha 6 anos, né? Tinha a mais velha e ela. Aí depois eu soube com o meu tio, que ainda estava vivo, o único, o caçula, que como as duas eram mais velhas, foram as primeiras que ajudaram a minha avó, né, em trabalho de casa, trabalhar fora, para dar conta dos outros 3 mais novos, que eram 5, né? E vocês eram quantos irmãos? Vocês são ainda? Então, aí tem uma coisa sistêmica também, né? Que eu fiz uma constelação antes dessa... para dar conta disso, né? Que é, teve um que nasceu antes de mim, e o meu pai conta que ele com 48 horas veio a falecer. Aparentemente, ele nasceu bem, entendeu? Sem nada, assim, né? Mas o que meu pai contava para mim é que o médico dizia que a minha mãe tinha uma bacia mais estreita, então ia ter sempre dificuldade de ter filhos no parto. Tanto esse primeiro irmão, né, o meu pai conta que o médico não estava presente. Então a enfermeira ali que teve que se virar parteira. A hipótese dele, né, ninguém sabe hoje, mas que ela teria talvez apertado demais na hora que puxou. Entendeu? Porque dizia, externamente ele estava bem, não tinha nada. Tá? Então, e ninguém soube dizer, porque faleceu. Não é de causa não sabida. Né? Mas logo depois vim eu. Né? E aí isso sistemicamente já teve um impacto, né, na minha vida muito grande, porque eu de repente vim ser colocado na falta de um. Né? Hoje eu tenho consciência e tenho aprendizado de entender, né, e hipotizar a dor do meu pai e da minha mãe ter perdido aquele primeiro, que era o primeiro, né? Algo que... E eu vim suprindo aquilo. Né? E de fato fui colocado, né? Até porque veio um ano e 8 meses depois veio um outro, e eu tinha sempre a ser, não, você vai lá e cuida do seu irmão, você é o responsável. Fiquei sempre com essa coisa de ser o filho perfeito, ideal, né? E não pode errar, tem que ser o certinho. Né? E quando eu fui fazer a minha constelação, né, na minha gastrite, hérnia de hiato e tudo mais,
esse irmão veio, apareceu, né? Sim. Aí foi bom porque deu para dar um lugar para cada um. Eu já entendi que eu não sou o primeiro, né? Porque segundo o nosso amigo Rudolf Steiner, né? Tem uma ordem, né? O primeiro filho vem para preservar aquilo que vem do sistema, pai e mãe e dessas famílias, daqueles valores, aquelas virtudes. O segundo filho vem para trazer o aprendizado novo. Ah. E o terceiro vem para integrar sistemicamente, espiritualmente. E esse ciclo se repete. Ah, o é? Quarto, ah, no quinto. Ah, é? É, ah, e assim vai. Aqui que acontece com o quarto. E assim vai. Tá? Mas você não sabia que tinha tido esse irmão? Você só foi saber na constelação? Não, já sabia. Eu não tinha a consciência do impacto real na vida real. Né? E com a constelação eu pude vivenciar isso e me aliviar, dizendo, não sou eu isso aí. Né? Ah, tá. Porque lembrar que a parte do estômago Sim. Tem tudo a ver com a mãe. A gente é alimentado pelo umbigo. Tem hoje até um profissional que é gastro, né? Que ele inclusive tem matéria no YouTube, e ele fala para ele, né? Ele fala, olha, é isso mesmo. E eu falei pro meu médico gastro lá de São Paulo que me operou, né? Dessa coisa do vínculo, né? Das coisas gástricas com a mãe, sistemicamente e tudo mais. Né? Então, muita coisa veio à consciência, e a partir daí, tanto é que a partir daí eu fui fazer a cirurgia, com o efeito da cirurgia, meu refluxo que já estava atingindo o meu pulmão e tudo mais, né? Hoje tem o quê? Tem um leve incômodo duas vezes. Mas não foi a cirurgia que resolveu, né? Tu vai a consciência, como é que foi isso aí? Então, porque você falou nada da perfeição, né? Nada é por acaso, é. Né? Entendo que o conjunto da obra. Conjunto da obra, tudo, né? Bem. É. Lembra que está escrito, né? E não foi à toa que ele falou, dá a César o que é de César, dá a Deus o que é de Deus. Quer dizer, o que é do mundo físico, é do mundo físico, óbvio, tem que respeitar, tem que dar lugar, as coisas do mundo, o próprio Bert falava isso, Bert Hellinger. E as coisas que não são no mundo físico, são do mentalismo, já tem o seu lugar. Desde que a gente dê lugar para tudo que tem o seu lugar, tudo se acalma e tudo certo. Funciona bem. Esse é o meu grande aprendizado. E é isso que eu estou trabalhando agora. Ajudar as pessoas a irem, físicas e jurídicas, a ocuparem o seu verdadeiro lugar. E aí dá tudo certo. Nossa, mas tudo isso porque eu perguntei para ele qual que foi a especialidade que escolheu dentro da engenharia, né? Olha onde que nós chegamos. Então, mas por quê? Então, nada é por acaso. Não. Então, porque nada é por acaso. Que eu me dou conta, olhando a realidade hoje, a educação, principalmente no Brasil hoje, como é que foi a minha trajetória, dos meus contemporâneos, colégio de turma do ITA, e tal, a todo esse negócio. Então, eu vejo assim, o curso do ITA, pelo menos o que eu vivi, não foi um curso de engenharia no restrito senso. Foi um curso de formação científica e tecnológica de um ser para o mundo. Aí você pega um ser que já tem esse jeitão mais amplo, né? Aí, que para mim tem vários mitos. Ah, tem colega meu de turma do ITA, se formou junto comigo, é médico. Está para ser candidato a reitor da Universidade do ABC, médico, de origem japonesa. Tem outros que foram fazer direito na São Francisco e virarem dono de cartório em São Paulo, tem dois. E é assim, né? Então você tem de tudo. Por isso que eu falei, se você pegar, e aí é um grande case, pegar a biografia do Turma do ITA, você vai descobrir coisas assim, literalmente do outro mundo, entendeu? Por isso que eu digo, tem esse padrão, que é o padrão o quê? Não ser aquele restrito. Sempre alguém que vai trazer algo novo, algo que envolve pioneirismo, desafio, autonomia, porque é uma das coisas que a gente é muito educado e treinado, e eu acredito que esse filtro do vestibular faz esse corte, né? Ou seja, jovens que são afeitos a desafio, a gostar efetivamente de estudar, valorizar isso daí. Mas é interessante, porque isso que você está falando é contrário à imagem que eu tinha, né? É. Parece que são pessoas que estão ali sempre mergulhadas ali nos cálculos, vamos dizer, e que nas relações humanas, né? Já estão mais limitados, então, porque se dedicam tanto ao trabalho. É, isso tem que ver, aí você tem que ver
o que é específico do indivíduo. Sim. Então, claro, se você pegar um perfil de fato introvertido... Aí sim, casa mais com isso. Ah, casa mais com isso, é. Né? Aquele mais fechado, né? Que prefere trabalhar mais sozinho, isso tem. Sempre teve no Inter e vai continuar tendo. Sim. Mas tem os extrovertidos, uhum. Entendeu? Certo. Então, aí você vai encontrar de tudo, né? Tem aqueles mais, um perfil, né? A gente pegando a base tipológica em junguiana, né? Tem os introvertidos e os extrovertidos. Os mais intuitivos e aqueles mais concretos, né? Mais afeitos ao mundo concreto, físico e dos cinco sentidos. Tem aqueles mais afetivos, né? Privilegiam mais o contato e as relações humanas. Tem aquele mais racional, né? E de novo, tem certo e errado, é um jeito de ser, e segundo Jung é natural, né? É um jeito de ser natural, entendeu? E o outro que é mais voltado ao objetivo, metas, né? Focado, como eu sou, né? Bota lá, 8 anos, tá lá dentro, não quer saber, né? É impressionante, esse troço funciona. E os outros mais resilientes, mais flexíveis. Então, e você vai ver isso aí, para quem, né, conhece o assunto, isso para a gente é natural. Né? Mas você vai falar, ó, que carreira você escolheu lá dentro? Engenharia eletrônica. Eletrônica. Eu honrei, tô honrando meu pai e o pai dele, meu avô. Que, né, segundo meu pai, não conheci meus avós, né, os dois, né, um porque faleceu cedo, né, veio a ter contato com ele na constelação. No campo sistêmico. E o que foi do meu pai, né, meu pai foi o único filho homem, o resto era tudo irmãs, mulheres, né. Então, ele falava que o meu avô tinha aquela coisa do Rio, tinha essa coisa de casa, jardim, quintal, né? E tem um barracão. Tinha um barracão, tinha essa coisa do barracão de guardar a ferramenta. Meu pai tinha isso também. Então, você lembra? Então, sim. Aí meu pai falava que o meu avô fazia umas pesquisas dele lá. Que ele um dia chegou para o meu pai, olha, eu descobri um moto contínuo aqui, eu tenho algo que eu descobri aqui. Mas nunca passou nada para o meu pai, né? Assim, de algum experimento, isso, alguma coisa, né? Eu sei do meu avô que ele era espírita kardecista, né? Eu vi que meu pai mostrou para mim o livro, né? O livro dos espíritos. Não dos espíritos, mas o Evangelho Segundo o Espiritismo, um livro antigo da época e tal. E ele contou, meu pai, para mim, que teve um período que meu avô foi ajudar as equipes no Rio Grande do Sul a implantar linhas de transmissão elétrica no estado do Rio Grande do Sul. Alguma coisa desse âmbito, né, ele conhecia, né? Mas para mim essa coisa do eletromagnetismo é como, né, equações de Maxwell, parece que eu trouxe isso de algum lugar, entendeu? Mas da onde você sabe? Ah, não sei, me diz que eu fui lidando com isso. É como se você estivesse lembrando. É, coisa, isso, né? É mais de recordar, né? Do que algo novo. Tá? Isso mesmo. E aí, como nada é por acaso, né? Eu tenho uma filha mais velha, aliás, os filhos, né? Os três nasceram no CTA. Ah, né? É? A Aline, que é a mais velha, a seguinte, que não é a terceira, que não é a segunda, é a terceira, a Caterine, que está fazendo aniversário hoje, 36 anos. Né? Teve um aborto no meio, né? Então a gente tem que dar lugar para esse aborto. E tem o Leonardo, o único filho homem. O, né, que eu lá na análise que eu leio? Técnico de eletrônica na Univap e engenharia eletroeletrônica na Univap. Onde que ele está trabalhando? Na Embraer. Dia 15 de março ele vai fazer 15 anos de Embraer. E você não fez nenhuma sugestão para ele, não, né? Já veio. Como assim? Não, você não. Não, não, a escolha dele. Dele. Não, não, dele. Não falei nada. Tudo é movimento dele, dele mesmo. Inclusive de querer ir para a Embraer também. Ô Kleber, e você chegando ali no CTA, aquele lugar era diferente, porque a organização, sim, a arquitetura era diferente, o modo das pessoas... Como tem no relato de outras pessoas que chegaram antes, né? Você imagina, eu vim do Rio de Janeiro, né? Então estranhei muito. Achei, né, início da década de 70, que já tinha evoluído muito São José, muito. Em relação a 50, né? Sim, 20 anos depois, mas eu achei muito, isso aqui é muito calmo, muito tranquilo. Calmo demais. Em relação ao que eu conhecia no Rio. Já na época era muito diferente. Então, eu sentia a falta do contato humano, isso é fato.
Achava os fins de semana extremamente monótonos. Tediosos. De fato. O que, que você fazia? Então, o que, que você arrumava para fazer? Como eu diria a vovó, tem que arrumar coisa para fazer, né? Além de estudar, né? Sim, porque você estudava muito. Eu assisti também a fala do Coronel Nivaldo, né? É. O Coronel Nivaldo, isso, né? O estilo dele, o olhado dele. Né? Ah! Ensina a gente a trabalhar. Trabalha. Não, claro, tem aula direto, né? Todo dia tem aula, quase todo dia tem laboratório à tarde. E à noite a gente tem que estudar para a prova, fazer série de exercícios. Várias vezes fui dormir 4 horas da manhã. Mas isso aí é trivial para mim, acordar às 7 e tocar a vida. Mas então, aproveitava para estudar, né, botar algumas coisas em dia, sempre naquela coisa de estar à frente, né, nunca estar atrás. Mas aproveitava para... Né, isso tinha bom, tinha quadro de esporte, jogar bola. Né, então, em cada ano do ITA, eu escolhi experimentar um tipo de atividade, né, esportiva. Primeiro ano fiz capoeira. Segundo ano com o filho, com o senhor Lobão, né? Não. Não, era um colega que se formou em 75. Era um monitor. Depois voleibol, aí tinha futebol de campo, futebol de salão, natação. Tudo ali na quadra. Judô, judô, né? E depois que eu acabei gostando mais foi vôlei. E aí tinha uma quadra de vôlei. Vôlei, com essa altura que você tem? Será que levantador? Não, pior foi quando eu me meti no trote, querer me meter no basquete. Porque aí a gente tem. No trote a gente tem que andar em tudo. Sim. Faz parte do trote. E aí eu bobiei debaixo de uma cesta. Aí um colega que foi fazer a cesta, quando ele desceu com o cotovelo no meu nariz. Não. Olha, foi a primeira vez que eu literalmente vi estrelas. E ganhei um desvio de septo mesmo, físico. Né? Não. Mas então tinha essa coisa dessa possibilidade, né, de fazer coisas. Tá, mas e assim, por exemplo, se relacionar com as mocinhas? Ah, sim. Ir ao cinema, isso. Teatro, circo? Isso. Tipo, bailes. Baile. Ah, não, isso é, mas baile não era todo fim de semana, né? Tinha... Não, acho que eram 5 por ano. Ah, então, você sabe bem, né? Um ou outro da cidade, ela, né? Ela sabia, porque ela ia em todos, né? Então, ela conhece bem o roteiro. É. Então, esse daí tinha, então, essa aí eu sentia. Mas, né, não é todo fim de semana. Então, fim de semana tinha que fazer algum esporte, né? Ou estudar, ou fazer alguma coisa ali na cidade, né? Ou entrar em algum grupo, ou seja, e vai fazendo. E cada ano ia inventando história, né? Eu também no período do ITA teve coisa que eu fiz teatro, né? Foi fazendo. A gente vai inventando atividades. Lá dentro do CTA, você fez? Fiz. Mas fazia parte do Departamento de Humanidades, isso não? Não, foi um rapaz que estava fazendo doutorado na ECA, na USP. Ele achou que devia fazer o trabalho dele lá. Aí reuniu colegas, né? Tinham colegas do ITA e colegas da ETEP, né? Aí montou um grupinho lá, uma meia dúzia, e ele resolveu, e aí trouxe, né? O garoto era bom, novinho, mas já era bom, né? O que ficou dessa experiência para você de teatro? Então, né? Nada por acaso, com 16 anos eu conheci o teatro lá no Rio de Janeiro, participei de um grupo de teatro lá, no Teatro de Marechal Esmo, lá. No Rio de Janeiro. O diretor do teatro, ele era um ator que inclusive fazia pontas em novelas da Globo, né? O Newton Martins. Então ele ensinou muito pra gente. Aprendi a fazer laboratório. Em um ano aprendi praticamente tudo de teatro. Em um ano. Então quando eu vim pra cá, esse rapaz veio, eu não vim do zero. Eu acho que dali era o único que não era zerado. E já vinha com uma bagagem. Legal. Então, mas já que você não responde, eu já perguntei das mocinhas, como você conheceu sua esposa, então? Ah! Você não fala essa parte. Então, não, porque a minha esposa, ela nasceu em Portugal, a primeira esposa. Sim. Que é a mãe dos meus filhos. Nasceu em Portugal. Eu a conheci lá no Rio, no período de férias. Nas minhas primeiras férias lá, literalmente nas areias da Barra da Tijuca. Mas era de família portuguesa mesmo? Ou brasileira? É, família portuguesa. É. Então todo o período da faculdade você já estava comprometido? Não, como diz, não necessariamente.
Você estava namorando com ela? Nas primeiras férias você conheceu? Isso. E aí eu diria que no primeiro, segundo ano, sim. Quer dizer, no segundo e no terceiro, sim. Mas aí teve um período, digamos assim, de esfriamento, depois teve um outro período de retomada, né? É, vocês é que conhecem gente em relacionamento. Não, não, não. Claro. Sim. Não, porque eu lembro que os meninos que faziam o Ita eram muito requisitados. As meninas estavam sempre por então, perto, mas ali, não era assediado? Na piscina, na quadra. Olha, nunca me percebi assim. Né? Não. Só uma vez quando eu dei aula no Colégio Mariotto. Ah. Aí quando eu fiz. É, estudava. Tá vendo? Dei aula de matemática lá. Aí você percebeu alguma coisa assim? Aí eu percebi. As meninas ficaram apaixonadas? Não sei, mas teve uma interessada. Ele não está contando tudo. Então, mas é a vida social. É, eu sei que tinha lá no CTA, tinha um cinema, né? Ah, frequentava muito cinema. E o cinema era muito bom. A programação era boa, né? Era boa e boa mesmo. Eu sei, porque eu frequentava justamente na época que você estava lá estudando. É. Né? Tinha chamado sessão de arte, ou cinema e, de arte. Então, você lembra bem. Mas quem que escolhia isso, você lembra? Não era você? Era o pessoal do Centro Acadêmico. Centro Acadêmico. É, o Centro Acadêmico que cuidava disso e cuidava bem. Uhum. Eles faziam um bom trabalho. E você assistia sempre que podia? Como ah, era? Sim. Uhum. Ah, claro. Sempre gostei. E a sua relação com a cidade, né? Porque você falou que era muito parada, né? Você... É, eu estou falando, comparando com o Rio de Janeiro. Sim, né? É. Porque tinha... Qual os cinemas que a gente tinha? Palácio, o do CTA. É. O dali da praça, né? O Palácio. Palácio. O Para Todos ali. Outros pequenos shoppings. Não sei se o Cine Santana funcionava nessa época ainda. Acho que sim. Nossa, tinha o Santana, que é lá. Tinha e tem o Jacareí. Ah, não, da Vila Ema. É, ali tinha na Vila Ema. Da Vila Ema não conhecia. É, esse também foi. Cine Planetário. Até era bom. Era bom. Era bom. Da Vila Ema era bom. E o de Jacareí. Da cidade de Jacareí? É, tinha que escapar lá. Vocês iam até Jacareí pra assistir. É, aí dá pra fazer um programinha legal, né? Tomar chope, comer pizza lá. É, a famosa chope, pizza lá na praça de Jacareí e ir no cinema. Ali era um programa diferente. Né? Jacareí, arranjar macarona. Aí tinha uns programas já, então. Vocês se locomoviam de quê? De carro, de ônibus, bicicleta? Eu ou ia de carona com algum colega que tinha carro, ou pegava... O ônibus do CTA, né, era assim que a gente fazia. Eu lembro de uma vez que acabou o ônibus, eu andei, né, aluno, a Paraibona inteira, né, desde o centro até o CTA. Porque perdeu o ônibus. É, e não tinha nada. E ali também a gente perdeu o horário e tudo, ficamos, aí viemos caminhando. Altas horas da noite, não tinha ninguém, e ali era literal, saudável, né, nem fantasma, então... Dava para andar sossegado na Paraibuna, sem nenhum incômodo. Como eu andava no Rio de Jacarepaguá quando tinha 17 anos. Uhum. Isso eu lembro mesmo. Meu pai falava assim, ó, meu filho, você só toma cuidado não andar muito junto dos muros das casas, porque de repente tem algum cachorro que pode se assustar, uhum, e pode avançar em você. Anda sempre pelo meio da rua. Até hoje eu ando pelo meio da rua. Era essa a preocupação. E nunca tinha nada ali em Jacarepaguá. Você anda pelo meio da rua? Até hoje? É. Escuta, ô Kleber, como que então, era? Então, na pandemia... Ah, bom. Fujo da calçada. Fujo dos agora impulsos. Agora, próximo dia, né? Você sabe que quando eu era menina lá no CTA, tinha um boato que as pessoas que andavam assim mais pro meio da rua eram seres de outro planeta. Mas de onde? Ah, até possível. E eu ficava bem observando. Até possível. Devia ser um deles. Pra ser monitorado pela nave. É, fica mais fácil, né? Fica mais fácil. Visual. É fazer a conexão, né? Vai saber, né? Ô, Kleber, escuta, como é que era? Se vocês chegaram lá no H8, né? Que era a moradia dos estudantes. Sim. Dos alunos, você ia ter que dividir o quarto com outros quantos, né? Isso também foi legal. Foi legal? Quantos? Não é difícil? Então, interessante isso que você trouxe agora. De novo, nada acontece por acaso, né? Porque dessa turma imita que nós éramos em torno de 40, dos 40 que fizeram vestibular naquela época, né? Para o IME, para o ITA, para a Escola Naval, para lá o unificado que era da época, né, que aí incluía
a Federal do Rio de Janeiro, a Fluminense, olha lá, exatamente 6 passaram. Nossa. Você está brincando. E vocês foram morar junto? Olha, vieram 6 amigos. Que então. Cabe, que cabia num dos quarto. Padrões de quarto do H8. Nossa. Que tinha, porque você tinha, hoje eu não sei, a gente vai visitar ali essa semana em março. Um colega meu falou com o diretor do CTA e o reitor do ITA. Bom, a gente vai fazer um programinha, um revival lá no ITA. Eu sempre pensei de fazer isso. Então, uma coisa legal. A nossa turma teve essa ideia, eu falei, né, todo dia que a gente faz meio século, né? Então, e esse se prontificou, esse inclusive que fez carreira militar, chegou até a brigadeiro, ele falou, não, eu falo lá. Então tá bom, ele foi lá, já falou, já fez um combinado legal lá. Então, coube direitinho no padrão, porque a gente tem a organização da instalação é assim, uma porta de entrada que vem do corredor de acesso, corredor longo. Isso, estou lembrando. Entra numa espécie de antessala, que tem à direita, né, nesse caso desse que a gente morou primeiro, os armários, que são 2 guarda-roupas, né, desse tipo duplo, né, vertical, 3 de um lado, 3 do outro, exatamente, como se fosse um, como é que chama hoje? Tem vários apartamentos que tem, do meu filho tem. Ah, closet. É um closet, isso, né? E do outro lado tinha um banheiro com 2 chuveiros, pia, né, com 2 lavatórios e um vaso sanitário. E aí vinha, à direita, um quarto para 2, né? À esquerda, um quarto para 2 e fechando... Fundo. É, no fundo... Com as janelas, né? É, com a janela, um outro 4x2. Exatamente 6. Sim. Um apartamentozinho. Cozinha não tinha ali? Então, nessa antessala, tinha um apoio ali, uma pia de cozinha. Onde a gente tinha um apoio que podia botar... Ali. Então, podia botar um pequeno fogão, caberia, um pequeno fogão elétrico, ou desse a gás que tinha aquele mini botijão, poderia tampar, botar. Né? Né? Coisa dessas coisas... Era um pequeno ponto de apoio, também tinha. E é o que a gente usava também. Era isso. E micro-ondas não tinha naquela época. Ainda não. A micro-ondas a gente só usava na escola. Ah, tá, no laboratório. É, de micro-ondas. Ah, sim, sim. Mas vocês não cozinhavam lá, então? Não, a gente fazia isso. Ou usar um fogão elétrico, ou um toaster, né, uma tostadeira. Isso. Um bolidor. É, alguma coisa, mas bem... É. Botar uma geladeira, né, de apoio. Teve um dia que a gente resolveu, não, vamos fazer uma vaquinha e comprar uma geladeira. A gente, então a gente vai, aprende, né? Aliás, um know-how interessante, né? Essa aprender a conviver em grupo com alguém que você nunca conviveu em grupo. Justamente. Quer dizer, conheceu, né? Claro, do dia a dia, como se fosse da escola, era colega de escola, porque era colega da turma Imita lá no Rio, né, de Copacabana, né? E é interessante que cada um vem do canto, né? E a gente se une e começa a viver e conviver juntos, né? E aprende isso. O que é conviver com outro ser humano? Que não é nossa família, quadro? Né? É, então isso já é um grande aprendizado. Já, mas vocês escolheram ficar os 6 do Rio de Janeiro? Nós naturalmente escolhemos. Tá. Pediram para... Não, tinha possibilidade de escolher. Ah, tinha. É, e seguiram juntos todo o curso? Então, não... acho que o primeiro, o segundo ano sim, aí no terceiro não, já começou a desdobrar. Pelas opções, né? Aí é por afinidades também, né? Ok. O que mais? Você pode voltar a perguntas. Vou voltar. Eu sou um perguntador, mas você é ótimo. Tantas perguntas. Não, manda bala, pode abrir a sua bateria. Então, você estava lá, cursou o ITA, né? Que é justamente no período do governo militar, dos governos militares, né? Como é que era? Para mim, na minha cabeça é um só, né? Sim. Na minha percepção. Ah, tá. É um período só. Um período militar. E como é que era isso para você? Como que você sentia no dia a dia isso? Vocês liam alguma coisa? Vocês ouviam falar? Como é que era isso? A vivência disso aí? Olha, para mim, assim, eu não tinha, assim, nada, nenhuma percepção fora daquilo que talvez pudesse chamar de normal. Quer dizer, aquilo que eu já aprendi no Rio, né?
Então, de novo, nada acontece por acaso. Né? Eu terminei o ginásio, olha só, entrei no ginásio quando completei 7 anos, certo? Uhum. 7 anos completos. Se eu nasci em 52, 52 mais 7, 59. Logo, comecei em 60, certo? Primeira série, uhum. O primeiro ano do primário, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, 60, 61, 62, 63? 64. Isso. Quando eu entrei no ginásio, 65. No ano seguinte, quem que era um diretor do ginásio Sobral Pinto? Um coronel da reserva do Exército. Como é que ele fazia com os alunos dele do ginásio? Cantava o hino nacional todo dia. Todo mundo em forma, mão espalmada, para trás, cobre a linha. Então, aprendi ordem unida, simples. Assim, e na bandeira tal. E ali foi o quê? Foi o primeiro e o segundo ano do ginásio. Então, também já... Então, era feijão com arroz, provavelmente. É, então, assim como aprendi a fazer teatro, né? Introdução ao teatro foi quando eu tive... Foi em 69, que é o grupo de teatro. É. Então, 69, 68 eu já tinha 16 anos para fazer teatro, então... Tá, mas o teatro te trouxe consciência de si mesmo ou consciência do mundo que você estava, uma consciência política? De tudo, política, que eu tive... desse lado que eu estou perguntando. Então, mas porque o teatro era Antígona de Sófocles. Então, estudar história antiga da Grécia, né? Quem foi Sófocles, quem foi Édipo, complexo de Édipo, tipo, e vai embora. Tá, mas e daí? Mas e você conseguia colocar na sua realidade que você estava vivendo naquele tempo, não? Porque você falou complexo de Édipo, para mim isso então, remete a coisas mais internas, familiares, né? Então, íntimas. Então, para mim não. Para você não. Para mim não. Ah, a então... minha percepção é outra, porque, inclusive, né, lembrar sempre que eu topo com gente que é assim, mais ousada, né? De não nada é por agarrar. O que esse diretor do teatro, no meio do ano, ele propôs? Ele falou, não, vamos fazer algo diferente. Vamos fazer uma dupla interpretação. O que é isso? Vocês vão fazer primeiro um papel de pessoas que estão no manicômio, ou seja, tem uma disfunção mental, e essa peça é passada no manicômio como se assim fosse. E ele conseguiu... E eu com 16 anos e outros que estavam lá, com 18, 19, 20, e não tinham mais do que isso, estagiar no hospital Pedro II, que tinha um pavilhão masculino, feminino e infantil. E participar dos encontros com os internados. Encontros conduzidos por quê? Por psiquiatras, por psicólogos e assistentes sociais. E ver ao vivo e calar cores que ser é esse. Aí você pergunta, abriu ou não abriu? Né? Aí, no resumo da ópera, é que depois desse estágio, os diretores e os médicos de lá se reuniram com esse diretor de teatro e o aconselharam a não fazer a peça por esse caminho, porque eles identificaram que a faixa etária do grupo de teatro era muito jovem. Então eles acharam não ser adequado. Aí voltamos ao tradicional. Então, aí voltou a ser um grupo de jovens, amador, teatro amador, conduzido à peça. Legal. Eu fiz essa pergunta... É só você dizer onde você quer chegar. Eu vou rápido. Então, eu vou rápido. Eu me lembro do meu avô, tanto que ele era reitor um tempo... Não sei seu avô era um ser literalmente especial. Ele mexia comigo porque eu fiz também a peça de teatro do trote, porque tinha uma peça de teatro lá. Quando a gente fazia o baile lá do bicho, tinha uma peça de teatro no cinema do CTA. E eu participei desse. Então ele já via que eu fazia a peça, né? E claro, aí eu,
além de tudo, te tomava trote, né? E seguramente, né, ele percebia que eu, nas aulas dele, ficava meio sonolento, porque eu não dormia à noite. É. Aí ele mexia comigo, ele ficava mexendo comigo, ele é muito simpático, tem até o livro com a dedicatória dele, né, sobre os filósofos matemáticos. Então, aí eu me lembro dele me contando, muito pouca coisa eu conversei com ele, porque quando dei por mim já estava tarde, né, para conversar com ele, e ele se foi. E ele falava que ele tinha uma atuação de, às vezes, ir lá no H8, de segurar a barra dos alunos quando vinha, não sei se era DOPS ou o que, que vinha de São Paulo, que era para prender aluno, né? E você não ouvia falar disso? Nada? Então, isso daí eu acho que eu ouvi assim, algo muito por alto, mas eu entendo que foi no período anterior, porque você o período foi anterior antes? Foi no período do meu primo. Que o meu primo se formou em 68. Sim. Então, quem pegou o nosso amigo lá, o Brigadeiro Castro Neves e tudo mais, sim, meu primo pegou. Tá. Né? Então, você ouvia falar. Porque o meu primo, ó, 64, 65, 66, 67, 68. 64, primeiro ano dele no ITA. Então, a primeira período de, talvez, eu não participei, só eles podem falar, essa turma, foi esse período inicial. Na década de 70, eu entendo que era uma coisa já muito... De ouvir falar, então. Mas de ouvir falar é alguma coisa muito, eu diria, pontual. Tá certo. Eu queria saber agora, perguntar para você, vocês quer perguntar alguma coisa para ele? Não. Não. Assim, você falou que trabalhou na Embraer, né? Sim, 12 anos. E agora você está com um trabalho que é bem diferente do que você fazia. Em que momento que isso começou a mudar? Foi gradativo, paulatino, ou foi um rompimento? Como é que foi? Não, eu entendo que é um processo gradual mesmo, né? É. Porque, assim, conforme eu falei, né, essa minha formação mais ampla já vem, inclusive, anterior ao ITA, né? Eu percebo hoje que o ITA deu mais força e robustez a isso, quer dizer, deu mais embasamento científico e tecnológico. Tipo assim, ó, você pode continuar, pode ir porque tem munição aqui, tá? Tanto é que eu fiz, né, tá no meu histórico escolar, Introdução à Psicologia e Psicanálise do ITA, com um psicoterapeuta, que inclusive... Você tá. Fazia psicoterapia lá? Não, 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 não. Mas ele atendia alunos do ITA, tá? Fiz teatro como uma atividade extra, né? Fiz atividades... não só no histórico escolar, mas fiz duas atividades na área de astronomia, um de astrofísica, com um excelente professor, que depois foi para o observatório lá do Rio de Janeiro, e um outro que era uma supra-sumo, que foi mecânica estelar. Você lê o universo só com matemática, só a equação matemática, tá? Eu e outros colegas. Então, é algo que já dá um, né, para quem já tem esse espírito mais aberto, né, de buscar estar sempre se aprimorando, né, sempre conhecendo várias coisas, para mim o ITA dá mais força e robustez. Tá? Na prática, em termos de carreira propriamente dita, claro, eu saí do ITA, quis continuar na parte de aeroespacial, porque isso sempre me encantou desde garoto. Eu, de Jacarepaguá, eu olhava os aviões voando em cima do Campo dos Afonsos, né? Então já tinha essa coisa, né, com a aeronáutica, né? O que aconteceu, né, foi que quando eu estava no, mais ou menos um pouco depois, no meio do ITA, mudou a regulamentação do quadro de oficiais e engenheiros e do ingresso no quadro. No início da década de 70, tinham novas tecnologias adentrando a Força Aérea Brasileira. Tinham os aviões F-5 e Mirage e o Sistema Integrado de Defesa Aérea, né? Vigilância e Defesa Aérea, que estava demandando mais profissionais. E a FAB entendeu, claro, de forma muito justa e adequada, se a gente tem uma escola de engenharia, por que não trazer esse pessoal para cá, para trabalhar com a gente? Né? Então, abriu essa possibilidade, né, de alunos que entraram enquanto civis no ITA, né, poderem migrar, né, para o quadro de oficiais de engenheiro. E aí, esse primeiro movimento foi feito assim,
a gente era declarado estagiário de engenharia, a partir do curso mesmo de formação do CPOR, enquanto aspirante. Já era militar, né, nessa transição de estágio, né, para a formatura, e quando da formatura era nomeado o primeiro intendente de engenheiro, que era o primeiro, que é o primeiro posto do quadro. E aí eu quis ficar no CTA, pesquisa, desenvolvimento, né? Aí fiz mais um ano no ITA, uma especialização, meu sexto ano de engenharia, com especialização nessa área de armamento, sistemas de defesa para a Força Aérea, e trabalhando no CTA. Então, e aí que você não me falou ainda que momento que você pulou fora disso. Então, aí eu conheci... Você pulou fora de uma vez mesmo? Não, então, vamos por partes. Tá. É assim. Então, o que foi? Do início eu era engenheiro mesmo. Sim. Trabalhando hands-on, né, mão na massa, né, com dispositivos, né, desenvolvendo tanto parte que a gente aprendeu, né, elétrica, eletrônica, mecânica, né? Aprendemos até o professor Feng, falecido professor Feng, ele me ensinou a aerodinâmica. O que eu sei de aerodinâmica, graças ao professor Feng. Aprendi a fazer aerodinâmica de mísseis com ele. O cara é um gênio. Aliás, um grande mestre, que eu vou contar um aprendizado filosófico com ele. Esse trouxe filosofia oriental, chinesa. Ele não era só o que ele era. Ele era muito maior do que ele é. Era mesmo. Então, eu fui fazendo isso, né? Testes e tal, chefe da seção de eletrônica da divisão de sistemas bélicos, tenente novinho, foi indo, né? Mão na massa, né? Se metendo debaixo de avião, botando armamento, teste, né? Fazendo teste de armamento no CTA, Barreira do Inferno, Santa Cruz, né? Restinga de Marambaia, é isso mesmo, trabalhando com qualquer engenheiro, né? Mão na massa. Mas aí surgiu já a oportunidade, eu já comecei como chefe de uma sessão. Já vi que, opa, já virou chefe, né? Chefe tem equipe, tinha sargento. Aprendeu o quê? Que aprendi, né? Não aprendi a conviver com gente que eu não conhecia. Então, aprender é fazer gestão de trabalho, de tarefa, e liderar a gente. Então, tenente novinho, 20 e alguns anos já como chefe de uma sessão, lá no IAE. E aí foi, aí eu fui... Surgiu a oportunidade de ir para fora, para o exterior, eu, novamente privilegiado, né? Na época o coronel Marconi, que era o chefe da divisão do sistema médio, me chamou na sala e falou assim: olha, você tem duas opções para ir para o exterior. Ou você vai fazer mestrado na escola de pós-graduação da Marinha Americana em Monterrey, na Califórnia, ou você vai começar o programa MX. O que, que você quer? Eu falei: me dá uma semana para pensar. Aí eu pensei e achei que realmente começar pela MX, né, ia me agregar mais. Eu acho que foi mesmo. Então, programa internacional, contratos internacionais, acordos internacionais. E aí já o mundo escancarou, né? Entendeu? Então, a minha fase técnica e tecnológica, no sentido restrito, ela foi muito curta, né? Então, fui rapidamente puxado. Meu filho, vai, decola, vai para o mundo. Foi isso que aconteceu comigo. E o mundo é assim. Mas se você pegar minha biografia, estou sempre sendo empurrado para alguma coisa maior. Quando você começa a ir para fora, já está casado? Ah, sim. Eu casei no ano que eu me graduei no ITA. Casei em setembro, me graduei em dezembro. E aí depois ainda fez mais um ano de especialização no ITA. Em 78, E a esposa veio para o CTA? Então, inicialmente a gente morou na Tatetuba, numa casa que a gente adquiriu, né? Lá na Tatetuba. Casa, não era apartamento, né? Casa na Rua das Araras, numa esquina. Mas aí a gente teve um infortúnio, né? A gente foi um fim de ano para o Rio, a casa foi assaltada. Aí a gente falou: opa, não funciona, a gente tem que... achar um jeito de ir para o CTA. E a gente aí entrou na fila, aquela coisa de fila, tá? Conseguimos. Quando a gente conseguiu o CTA e tudo mais, é quando apareceu a oportunidade de ir para fora. Então a gente foi pouco tempo. Tá. Acho que a gente ficou basicamente um ano, acho que muito um ano e pouco. E aí já foi com a esposa. Ela aproveitou para estudar também, não fala? A parte do italiano, sim. É? É.
A minha pequenininha Aline teve na escola lá, maternal. Ah, que belezinha. Escola. Você vai falar? Você vai continuar? Posso continuar, porque aqui a coisa não é. Não... Porque eu quero saber o momento que você. Ah, você resolveu falar assim, não, eu quero ir mais para esse lado agora. Então. Da terapia, né? Então, o que que acontece? A gente vai abrindo, né? Quando eu voltei da Itália, né, já estava essa coisa de... Já ali na segunda... Início da metade dos anos 80. Né? Então já começaram os desafios do Brasil e tudo mais. Você ainda tinha coisa do MX, ainda tinha algum dinheiro para mais projetos. Então até a entrada do Collor ainda tinha recursos. Quando o Collor entrou, esse foi o grande trabalho nosso, que só a FAB fez, cortou 30% de gente. Bota em casa, sem trabalhar, remunerado, mas bota em casa. E a única força que fez isso efetivamente foi a Força Aérea. O Exército fez 20% e a Marinha 10%. E o trabalho nosso no CTA, que não foi fácil, foi escolher quem que ia para casa. Nossa. E eu estava nessa equipe. O Barbalho estava nessa equipe. De escolher quem ia... E como é que a gente... Aí veio a ideia de integrar os dois institutos também. Aproveitar, né, e otimizar. Porque isso era contenção de despesas? É isso. Sem dinheiro. Mas foi porque segurou o dinheiro, é isso? Foi real, não tem dinheiro. Não tinha dinheiro. Não tem dinheiro. Eu escutei muitas histórias. Na sequência, depois que integrou, o IAE virou o grande IAE, né, de Aeronáutica e Espaço, eu, quando era chefe da divisão, mal tinha dinheiro para aquela a verba ali do dia a dia. Na projeto não tinha nenhum. Eu tinha 100 profissionais na minha divisão, de faxineiro a PhD, sem um centavo para projeto. Isso é fato. Então, todo o CTA. Você vê, 30% em casa, mas remunerado, né? E sem... A gente teve que inventar atividade. E inventar? Então, a gente fez o que é possível. O seu pai que trabalhou lá não sabia da história. Isso o quê? 3 anos assim? 3, 4 anos? Então, eu lembro muito bem de 90 e 91, porque 90 foi essa de enxuga, integra, 91 já foi novo IAE, e 92 foi o ano que eu saí, né? Deixei o CTA e a FAB. 92, você deixou por quê? Então, né, é assim, de um lado, o aspecto pessoal, eu tive uma carreira ascendente assim. Meteórico, muito rápido. Muito, então, naturalmente esperava continuar na mesma tangente, né? Acelerando. E ali a tangente inverteu, né? Fez assim. A roda da fortuna. Você conhece tarô também, aquilo lá. É o giro da roda da fortuna. E o outro estava também numa transformação própria, pessoal, também de vida, de outro momento. Né? E aí eu senti que era a oportunidade de fazer um outro caminho. Eu, por exemplo, no Brasil, você olhava para fora, né, extramuros do CTA e do governo, você vinha as empresas querendo. Depois eu conheci um monte de empresário que ficou sem dinheiro, né? Teve que recomeçar, literalmente, preso zero. Alguns tinham dinheiro e fizeram, construíram um prédio, empresa. Eu conheci muitos empresários em São Paulo. Mas eu percebi que eu conhecia muito. E eu podia, então, trabalhar nessa área de consultor. Aí eu dei uma virada de treinamento, norma ISO 9000, porque a base da ISO 9000 eu tinha tido lá na Itália, eu fiz curso das normas AQAP, as normas NATO da garantia da qualidade, dentro da escola de defesa americana em Roma. Eu fiz esse curso, que é a base da ISO 9000. Eu estava preparado. Então, alguém que tem uma formação super robusta, né? Porque também teve ali uma oportunidade, inclusive mentorada também pelo nosso querido Brigadeiro Ferola, um grande professor do ITA, que inclusive foi o que trouxe a administração, o know-how de administração de Vanderbilt para a USP,
professor Robert Goodrich estava no ITA. Uhum. Ele é fantástico, um profissional, uma pessoa amabilíssima, que trouxe justamente essa gestão de ciência e tecnologia. Barbalho, eu e outros profissionais, que depois viraram diretores da Embraer, fizemos essa pós-graduação lá. Entendeu? Então você vê, o que tinha aqui era muita coisa que não podia ficar guardado numa caixinha. E você percebeu essa oportunidade. É. Aí, como nada acontece por acaso, né? Fui, através de amigos, encontrar o João Lang, lá em São Paulo, consultor de grandes empresas de renome lá em São Paulo, querendo ampliar a equipe dele de consultores para dar conta dos dois projetos grandes que ele conseguiu, com a antiga a Companhia Antártica Paulista de Cerveja, que hoje é Ambev, vai com a Ambev, e o grupo Solvay, aquele grupo belga, do qual, né, tem uma foto do início do século XX, dos maiores cientistas eram consultores do grupo Solvay, Madame Curie, Einstein, toda aquela turma que está lá na foto. É uma foto histórica. Né? E o João Lang, ele é judeu, né, do leste europeu, veio fugido da guerra também, com a família, né, mais nova, mais jovem. E ele era amigo pessoal do Peter Drucker, né? E teve, depois eu soube, teve com o Peter Drucker fazendo consultoria, e depois eu soube que o engenheiro Osiris esteve junto também numa missão na China, dando consultoria para o governo chinês. Escuta, você não está com sede? Tô... Ah, bom. Estou achando você. Não, eu não. Eu sou meio camelo. Não, vai legal. Vamos dar um break? Não. Eu não preciso do break, não. Tem lá o copo pra vocês, água e tudo. Não, não é pra mim, não. Era pra você. Não, eu tô achando que você estaria. Não, eu sou... Eu só não quero, porque você falou de China, eu lembrei do professor Feng. Você ficou de falar então, do lado. Quando eu tava fazendo esse curso de aerodinâmica com ele, que era no prédio da aeronáutica, nós fomos tomar um cafezinho no intervalo, que tinha ali do cafezinho da aeronáutica, segundo andar, eu lembro do prédio da aeronáutica. Aí, é claro... Pessoal que estava fazendo especialização, né? Tinha se formado do ITA no ano anterior, né? Estava ali jogando aquela conversa fora de recém-formado. Não, porque o pessoal que entra no ITA agora não é mais aquele, não. Sabe aquelas coisas de metida besta? E o danadinho passou e ouviu aquele papo furado ali. Ele parou, eu lembro da fala dele, é fala de mestre. Porque quando um mestre para, olha nos seus olhos e manda uma frase, que é que nem um míssil, você fica atento porque daqui tem ensinamento. Ele olhou assim para aqueles ali, aquele cambadinho de gafanhoto, ele falou assim, é claro que quem vem antes tem que ser melhor do que nós. Ele falou assim, porque se assim não fosse, não haveria evolução. E foi embora. Isso era Feng. Você percebe a estatura desse ser? Não é só aquilo que ele me ensinou lá, né, do alfa, né, o centro de gravidade, centro de pressão, né, como dá, né, porque que se você é curtinho, né, você tem mais manobrabilidade, porque o início é assim, e os aviões de transporte, né, mais pesado, tem que ter, né, o CL alfa e tudo mais distante, para ter que... Tudo existe, não. O que eu sei de aerodinâmica é isso, não. O Cleber, as maritacas... É, essa é a hora das maritacas. É a hora dela? É. Em cima do telhado. Elas moram no seu forro? Ó, tem gente que mora em algum lugar, eu não sei. Não, porque elas costumam morar no forro e comer aqueles fios e depois da... É, até agora... Dá pra ter a impressão que elas estão pra cima. Aqui na frente já foi tapado um buraco por causa disso. É. A gente já tem problema assim lá na roça. É. Acabava a luz, parava de tudo. Porque elas... Elas são boas, fazem esse serviço. É, mas tão lindas também. Ô, Kleber, você falou muito de míssil, defesa e tal, né? Você quer essa resposta. Não, eu quero, mas você já sabe o que eu vou perguntar? Não, é que eu ainda não respondi essa transição para você. Não, essa aí eu já desisti. Não, eu acho que ela vai aparecer naturalmente. Ela vai aparecer. É. Vai aparecer naturalmente.
Mas como é que você convive dentro de você essa coisa, né? Porque é uma tecnologia que visa a defesa e visa a guerra. Como é que isso fica dentro de você? Você boa tem alguma pergunta. Crítica? Essa pergunta é boa. É. Essa pergunta é boa. Como é que você convive com isso? É, essa pergunta é boa. É, eu vou te responder, né? Porque agora eu posso, né? Eu já, agora você pode. É. É, já tenho um certo nível de consciência. Uhum. Que eu, alguns anos atrás, não saberia te responder. Você ia ficar incomodado. É, porque eu passei por essa crise o tempo todo. Não cheguei aqui sem essa crise. Que maravilha. Claro. Que bom, então você já me respondeu. Não, é claro que eu sou elaborado. É. Passei pela crise, eu fiz o caminho. Hoje, qual que é o melhor entendimento que eu tenho? Eu acho que a melhor frase é aquela que foi falada lá. Dá a César o que é de César, a Deus o que é de Deus. Uhum. Então, por exemplo, vamos pegar dados de realidade. Você pega o Brasil. Brasil. O Brasil, nação, tudo mais, e eu estudei isso também, na FAB estudei também, geopolítica. Uhum. Você entende qual é o asset, o valor real de uma nação. Claro que tem a coisa física, claro, né? O chão, o solo, o subsolo, a localização geográfica, norte e sul, leste e oeste, fronteiras, né, com quem relaciona, mar, né, o que a gente tem de mar, né, de área e tudo mais, tem isso tudo conta, isso é tudo físico. Gente, né, tudo isso é um grande pacote, isso é um asset, isso é um valor. Né? Então, se você olhar o mundo todo, e estudando a história, recentemente eu estive estudando história. Peguei tudo que tinha no YouTube de Império Persa, Império Macedônico, Império Romano, né, o mais recente, o Império Otomano, recente, o Império Inglês, né, agora depois da Segunda Guerra, a predominância americana, a bipolaridade, isso que está voltando agora, para você entender essa dinâmica. Né? Estudar a história para entender a humanidade. Né? Então, eu entendo que tudo tem o seu lugar. Então, para você ter um país que se posicione, né, você tem que ter de tudo. A altura que se posicione. Inclusive a força real. Que no mundo de hoje, né, é o que eu falo no mundo de hoje, que a humanidade tem consciência, né, envolve também o poder militar. Sim. Faz parte. Tá. Simples assim. E dentro de você, hoje? Tô bem. Tá, você resolveu essa questão. Ah, sim, claro. Quando você saiu? Não. De novo, foi um processo. Quando aconteceu lá a Guerra do Golfo, que é a primeira vez que a CNN fez ao vivo, a gente viu Guerra ao Vivo e ao Cores, quase em real time. Eu lembro. Não era real time, era quase, era semi-real time. Ah, é? Não era real time? Não, era semi-real time. Tá? Tudo que estava acontecendo eu nem entendia. Ué, tinha estudado aquilo tudo? Não tinha estudado com o professor Feng? Não tinha aprendido sistemas de controle? Fiz todos os cursos no ITA de sistema de controle? Não foi? Não tinha tido instrução militar? Não tinha estudado armamento explosivo? Ah, então, aquilo para mim era tudo muito próximo, entendeu? Então, dentro de mim eu toquei. Eu sei o lugar de cada coisa. Por isso que eu entendo que hoje sim eu posso ajudar as pessoas físicas e jurídicas a encontrar o seu verdadeiro lugar. Por quê? Porque eu achei o meu. Só quem acha o seu lugar é que pode, né, de alguma forma, sem nenhuma outra interpretação, porque eu não sou habituado a besta, né? Eu diria que o Bert Helling deixou muita consciência aí para a gente não fazer besteira, né? Ou seja, para fazer aquilo que é ajudar o outro sem se meter a besta a se intrometer no destino do outro. Então a gente pode oferecer, acho que tem um dever de oferecer nosso aprendizado, nossa colaboração para desenvolvimento, educação, evolução dos outros. Tá? Mas respeitando e sim respeitando a cada um e o lugar de cada um. Isso para mim é muito claro. Muito claro.
Eu ia te perguntar o que você estava fazendo hoje. Hoje... Mas você já respondeu. É, hoje é o meu mentor de mentoria sistêmica denominou. Foi a primeira vez que alguém denominou, eu falei, é isso que eu quero. Ah, é? É, o Marcelo Canal. Ele, aliás, eu vou dar um livro para você de presente, que tem um livro com autoria com ele. Ele tem justamente fala sobre a mentoria sistêmica, que é baseada nos ensinamentos de Rudolf Steiner e Bert Hellinger, e de outros também. Então, eu diria que eu sou, né, me coloco nessa posição, né? Eu tenho, claro, posso até desgostar, eu tenho uma carta de propósito. Sim. Fruto desse trabalho, né? Eu acho que eu compartilho. A resumida. Então, aquilo que está lá. Então, que é o quê? É atuar entre as empresas, o que é reconhecido? Como consultoria, principalmente, empresarial, organizacional, coisa que aprendi lá com o meu mestre João Lang, quer dizer, né, já tenho, né, início da década de 90, né, quer dizer, já venho, né, caminhando nisso faz tempo. Depois passei, fui consultor do Sebrae para implantação de programa de qualidade total no estado de São Paulo. Então tem estrada também, né? Foi aí que eu comecei a conhecer a realidade do pequeno empreendedor, né? A vida real do empreendedor no Brasil, né? Por que o empreendedor do Brasil tem que brigar com Deus e o mundo e nos Estados Unidos é o contrário, ele tem todas as facilidades para ser empreendedor. A cultura é completamente diferente. Então, hoje eu atuo na área de consultoria porque aprendi a fazer consultoria fazendo. Coaching porque tenho pós-graduação em coaching. Né? Mentoria sistêmica, me especializei em mentoria sistêmica com o Marcelo Canal. Além desses, tem a pós-graduação no ITA, Administração de Ciência e Tecnologia. Tem outra pós-graduação em Dinâmica de Grupos, da Sociedade Brasileira de Dinâmica de Grupos, que é como você lidar com um grupo de pessoas e fazer a leitura e entender, né, o comportamento do grupal e dinâmico, porque o do indivíduo é uma coisa e o grupo é outra. Né, e entender essa diferença e saber lidar com isso. Né? Então, isso e mais todo o aprendizado é colocado à disposição das pessoas e das empresas. Você gostaria que seu telefone ficasse na descrição do vídeo, que pode ser tirado a qualquer momento, para as pessoas entrarem em contato? Para mim, sim, ok. Eu agradeço. É bastante gente, às vezes, incomoda. Está tudo bem? Não, bota no meu celular, mandar mensagem no WhatsApp. Manda mensagem no WhatsApp. É, porque eu não atendo telefone. Ah, então você está igual eu. Não, porque desde que... Pessoal de cartão, operadoras. Ah, é por isso. Uma série de desconhecidos ligam, né? Então, quem quiser falar comigo, se apresenta. Se apresenta. Como eu faço? Fez assim. Não, como eu fiz com você. É. Olha, eu sou fulano de tal. Não, e tudo mais. Como eu fiz com a esposa do Dr. Fernando de Mendonça. Eu sou fulano de tal, me apresentei. É assim, eu faço assim com todo mundo. É. Eu procuro saber o contato de e-mail ou WhatsApp. Eu me apresento. Eu sou fulano de tal. Estou me apresentando, né, fazendo esse contato. Com essa finalidade, com esse propósito, com esse objetivo. Eu entendo que assim que a gente, numa boa sociedade civilizada e construindo relações civilizadas e positivas... Facilita muito, né? Entendeu? Eu entendo que assim é um bom caminho. Legal. O que mais? Então, eu gostei muito da nossa conversa, né? Tá. Eu quero saber se vocês querem falar mais alguma coisa. Porque, por mim, eu vou colocar esse material do jeito que a gente gravou. Não vejo... Então, veja o... Não vou ter que cortar nada. E assim, se você quer acrescentar alguma coisa... Sim, eu queria, queria acrescentar, então, mas como você gosta da coisa pessoal, né? Eu gosto. Então, peraí, eu vou ter que trocar a bateria porque eu acho que vai acabar no meio da sua tudo fala, bem, tá bom? Bom, já toquei a bateria. Vamos lá, o que você ia falar da coisa pessoal? Então, da minha coisa pessoal é que o ano de 92 foi um ano muito chave na minha vida. Porque eu fiz uma ruptura significativa. Né? E quando a gente, e eu aprendi isso, né? Quando a gente faz isso ao longo do ciclo de vida nosso, isso tem um significado real. Que é o avô lá na Itália, né? Então,
Então, você vê, o bisavô materno bisavô, já fez é, isso. Bisavô, é. Né? Então, essa coisa fica no sistema. Então, eu saí, em 92, eu saí da FAB, né? Saí do CTA, né? E também, né, interrompi o meu primeiro casamento. Né? Então, já foi uma grande mudança. Os meus três filhos ficaram com a mãe aqui em São José, eu fui para São Paulo, e lá comecei um segundo casamento, um segundo relacionamento. Então, o primeiro, né, foi por 14 anos, né, e esse segundo foi 25 anos. Em São Paulo, eu vivi 25 anos em São Paulo. Né, e 25 anos que justamente juntou esse aprendizado para essa outra parte que você falou, né, da parte de trabalhar como consultor empresarial e desenvolver mais essas especializações e aprendizado real, né, dentro das empresas, com os empresários, com as equipes, com pessoas, né, e lidar mais com gente. Né. A minha segunda esposa é psicóloga. Tá? Então eu vim a conhecer a constelação junto com ela, né, a parte de várias aspectos, oportunidades, nessa hora de aprender a lidar com gente, desenvolvimento humano, foi muito com ela, entendeu? Também estou saindo agora da empresa também, que eu, em um dado momento, ajudei a formar, a constituir a E2D, né? E a E2D é interessante, a gente criou esse nome, que é Encontros Empresariais, né? E2, né? Duas vezes, de, né, e de desenvolvimento, porque já tinha essa coisa do trabalhar com encontro entre pessoas e promover o desenvolvimento das pessoas, das empresas, das organizações, né? Então foi um período de 25 anos intenso e profundo nessa área de desenvolvimento humano, de coaching, de mentoria, de liderança, de gestão empresarial, isso tanto estudando como aprender fazendo. Intenso, né? Então isso aí, né, eu diria, faz um outro complemento da laranja. Então você pega aquela laranja, aquela meia laranja que vinha setor aeroespacial de defesa, tarará, tarará, e junta, né, e integra, né? Aí sai uma coisa integrada, sistêmica, né? E lembrar que no meio desses 25 anos eu tive 12 de Embraer, né? Que aí mistura, né, toda essa parte aeroespacial de defesa, porque trabalhei na área comercial da Embraer Defesa, e trabalhei na equipe que veio ajudar o planejamento estratégico para constituir a nova área de negócio de defesa e segurança, né, bastante, conheço toda a história. Então, eu diria que é uma laranja bem completa. Eu acho que isso me permite fazer o que eu me proponho a fazer hoje, de uma forma bem pé no chão, consistente, com entrega de valor real, né, efetivo, né, que é o que eu gosto, que eu aprendi com o Sebrae, que é efetividade, né? É quando você integra eficiência com eficácia, né? Ou seja, o melhor uso, eficiência dos recursos e a eficácia chegar onde precisa chegar, né, o resultado efetivo, isso. E essa laranja consegue vislumbrar o futuro, alguns novos passos? Então, eu me vejo... Ou é continuidade do... Eu me vejo aquele velhinho assim, rodeado de gente, né? Compartilhando de história, como tive grandes mestres, né? Você pega, né, aquele... Você mesmo viu, né? Você vê o depoimento do Brigadeiro Ferola, né? O Brigadeiro Ferola tem história, né? De monte... O mesmo Coronel Nivaldo, o professor Cecchini, cada um, né? E eu já tinha isso desde garoto, eu adorava sentar com pessoas mais velhas e ouvir essas histórias deles. Já desde garoto isso me dava prazer, isso me alegrava, entendeu? Então eu acho que isso, eu entendo que responde a sua, sim, uma das suas questões principais, né? Me parece isso, né? Sim, sim. Claro. Legal. Então, só posso agradecer a você. Eu que agradeço a oportunidade. Ao universo que proporcionou esse claro, encontro. Com certeza. Que nada acontece por acaso. Isso. Como já disse, que é uma fala do Stephen Hawking, né?
que disse assim que imaginar que todo esse universo, né, esse cosmos foi criado por acaso, imaginar que a gente subisse no alto, né, do maior arranha-céu do mundo, né, com uma caixa cheia de letras, né, e jogasse aquele monte de letrinha, né, arranha-céu abaixo, né, e lá, por mágica, se constituiria um dicionário inteiro. Né? Então, claro que não é isso. Legal.